parte onde é a fabricação. Essas máquinas fazem de 30 a 320 quilos de maquiagem, ou seja, sai lá do laboratório, vem pra cá e é onde feita o granel das maquiagens. Tá vendo? Essas máquinas aqui são mágicas, elas que fazem tudo. Aqui vem as obras-primas que chegam aqui, tá vendo? As obras-primas são os pigmentos, as micas. Essas obras-primas vão para essa máquina, que é a fabricação. Ele está fazendo o batom e agora aqui o granel que ele está terminando de fazer. Lá tava, já tinha mixado, agora aqui está mixando. Ó. Você olha ali dentro, ó. Tá vendo? Tem os pigmentos, tem os óleos, tem os cremes. Depois que passa essa fase, o granel desce ali embaixo e vem todos para cá. E aí estão prontos para envasamento, para chegar uma maquiagem perfeita até as suas mãos. Agora a gente está chegando num momento super legal, eu vou mostrar para vocês. É o envasamento do lip tint. Essa máquina se chama Optima. Ela resolve todos os nossos problemas para poder chegar o lip tint pertinho aí de você. Bom, eu tô aqui com as responsáveis por encartuchamento do lip tint. Aqui é a fase final. Elas pegam as embalagens aqui dentro dessa caixa. E o lip tint tá vindo ali, gente, ó. Finalizando agora. E é claro que eu vou botar a minha mãozinha aqui para poder dar muita sorte e vender muito. Coloca a parte do gloss para baixo, é isso? Vai deixar crescer. Tá vendo? Já errei.